you. Se lo spirito di Dio si muove in me, io canto come Davide. Se lo spirito di Dio si muove in me, io canto come Davide. Thank you.
la grazia del Signore, ecco, non c'è bisogno che tu diventi il Tempio di Dio, perché già sei il Tempio di Dio. Alleluia! Ed è meraviglioso poterlo sperimentare. E sperimentare la grazia del Signore, alleluia! Possiamo farlo soltanto quando ci arrendiamo e confessiamo e glorifichiamo il nome del Signore. Alleluia. Gloria a Gesù. Che profondo è il tuo amore,
Fala que Jesus entrou numa casa naquela região
Então, eu no dia que essa mulher ficou sabendo que Jesus estava ali nas proximidades, porque ela não tinha conhecimento, era uma idólatra, era uma mulher que não era judeia, era uma estrangeira, mas ela clamou quando ela falou, quando ela chamou o filho de Davi, eis que uma mulher cananeia que vieram daquelas regiões chamava: Senhor, filho de Davi, tem compaixão de mim. Ela falava como se fosse um judeu, porque ela queria tanto que Jesus escutasse aquele pedido dela. Ela estava tão cheia de fé e esperança, ela falava como se fosse um judeu, para que Jesus pensasse que ela fosse uma judaia. Mas obviamente os discípulos também perceberam que ela não era uma judaia, que era uma estrangeira. Então os discípulos começaram a falar. Os seus discípulos aproximaram e rogaram: despede-a, porque estava importunando eles, está dizendo: vem atrás de nós, despede essa mulher, está incomodando. E realmente, naquele período, ele estava com os discípulos ali naquele lugar. E está dizendo que ele estava numa casa, no livro de Marcos, que ele estava numa casa, mas não queria que soubesse que ele estava ali, era uma coisa secreta. Só que eu acredito que, como essa mulher já devia ter tentado em todas as formas de libertar a filha dela, que estava endemoniada, eu acredito que está dizendo que é horrivelmente endemoniada, não se diz o estado que estava a menina, mas seguramente um estado gravíssimo, que essa mãe está tão preocupada desse jeito. Então, o que acontece? Jesus estava, eu acredito que estava saindo dessa casa, que ele foi visitar esse local. Não se sabe por quê. É uma coisa curiosa na Bíblia, que se sabe que ele estava numa casa. Dá a entender que ele tinha algum conhecido naquele lugar, pelo fato de ele estar ali naquela região, que não era a região deles, não era a região dos judeus, estava fora ali da região. E ali era tudo o contrário. Era contrário o povo, não era o povo de Jesus, não era o povo judeu. Porque a Bíblia fala de três tipos de filho, né? Tem os filhos, que existe três tipos de filho. Tem os filhos da criação, os filhos da eleição e os filhos da adoção, né? Que fala que os filhos da criação é Adão e Eva, que Deus fez. Depois tem os filhos da eleição, que é o Israel, né, que é o povo eleito. E depois tem o filho por adoção, que somos nós, os gentios. Então, ela, no caso, era como nós, gente gentio. Não era judeu. E os judeus naquela época não se misturavam com outros povos. Tanto que, quando fala que essa parte que Jesus chamou, muitas pessoas falam, mas Jesus chamou essa mulher de cachorrinho, é um modo, não foi muito carinhoso, mas não, porque naquele período os judeus, eles não tinham esse costume de ter cães em casa. Então eram cães selvagens, cães como urubus mesmo, que comiam carne gorda, eram cães selvagens. Só que o povo onde habitava essa mulher cananeia, eles já tinham esse hábito de ter cachorrinhos em casa, como existe hoje esses cachorrinhos de estimação. Então eles comiam, quando ela fala que até os cachorrinhos comem das migalhas que caem da mesa do seu dono. Então Jesus tratou ela de um modo mais carinhoso, que esses cachorrinhos eram cachorrinhos de estimação. Jesus sabia que esses gregos tinham, os judeus não possuíam em casa, mas os gregos tinham já esse costume de ter os cachorrinhos em casa. E eles, normalmente, quando eles comiam, os cachorrinhos ficavam embaixo da mesa e eles jogavam algumas coisinhas que eles comiam ali. Eu vi até na arqueologia, a arqueologia diz que a ilustração daquele cachorrinho, né, as pessoas comendo na mesa, aí jogam aquelas partes ali. Então Jesus não foi assim, deselegante, digamos assim. Ele chamou ela do modo que, como os judeus chamavam todos aqueles que não eram judeus de cães,
Ele chamou de cachorrinho, porque cães é um aqueles cães, como eu falei, aqueles cães agressivos, aqueles cães que ficavam do lado de fora, aqueles cães, como diz agora, me foge a memória. Mas então ele chamou de cachorrinho. Cachorrinho, aqueles que ficavam na casa das pessoas, como nós temos hoje, muitas pessoas têm os cachorrinhos como filhos, como eu também já tive meu cachorrinho. Então, assim, não foi um modo indelicado de Jesus, não, de chamar ela desse modo. Só que, assim, essa mulher, ela realmente, ela tinha uma fé muito grande. Porque quando Jesus não respondeu, e os discípulos ainda para completar, diziam, despede-a. Imagina que ela era uma mulher sozinha, porque toda vez que Jesus tinha uma situação assim, interveria com uma mulher que não falava do marido, então porque ela não tinha marido, ela era uma mulher só. Imagina, uma mulher só, saiu de casa, ela deixou o problema em casa, ela deixou o problema em casa. Isso é a parte também muito, muito grave, porque não se sabe a situação que estava essa menina e a situação dessa mãe para deixar a menina em casa e procurar Jesus. É isso que nós temos que fazer. Quando alguém da nossa casa precisa, se alguém não pode buscar Jesus, vamos nós buscar Jesus, como ela fez. Ela deixou tudo ali e foi buscar Jesus. E ela estava nessa situação dramática, porque Jesus não respondeu a palavra. E os discípulos aproximavam e rogavam, despede-a. Que situação dessa mulher. E depois, quando Jesus respondeu, ele respondeu dizendo, eu não fui enviada senão as ovelhas perdidas da casa de Israel. Vejamos, amadas, que não importa o lugar que você está, entendeu? Mas quando você tem fé, entendeu? Que você vai conseguir, Jesus te escuta, porque ele não respondeu, e depois ele respondeu que eu não vim senão para as ovelhas perdidas da casa de Israel. Aí ela, porém, veio e adorou. Aí muda tudo. Aí ela veio e adorou, dizendo, Senhor, socorre-me. Aí Jesus olhou para dentro daquela mulher, para o coração. Então ele respondeu, não é bom tomar o pão dos filhos e lançar os cachorrinhos. É nessa hora que ele falou, que ela falou que os cachorrinhos comem da migalha que cai da mesa dos seus donos. Que situação dessa mulher. Acho que ninguém queria estar nessa situação que ela se encontrava, não. Porque se nós colocarmos no lugar dela, eu acho que qualquer um que fosse no lugar dela desistia, de tanto insistir, porque ele já falou de novo aqui que não é bom tomar o pão dos filhos e passar o cachorrinho. Ela, contudo, replicou, sim, Senhor, porém os cachorrinhos comem da migalha que cai da mesa do seu dono. Então Jesus diz, oh, mulher, grande é a tua fé. Jesus viu como era grande a fé dessa mulher. Mas eu acho que Jesus, na verdade, quando ele foi nesse lugar, ele queria, tipo assim, dar uma lição para os seus discípulos, porque o povo judeu não se misturava com outros povos. Enfim, tanto quando ela vinha gritando, ele tinha disso. Então, Jesus quis dar uma lição para os discípulos dele, né? Porque, como Jesus disse, eu vim para os meus, mas os meus me rejeitaram. O próprio povo de Israel, que Jesus veio para eles, né? Que eram os filhos, que eram os filhos mesmo por eleição, eles rejeitaram Jesus. E essa mulher, que não conhecia, ela não conhecia nada como se nós, com o Alcorão, não conhecemos nada do Alcorão, sabemos que existe os muçulmanos e que eles existem com o Alcorão. Ela, do mesmo jeito, não sabia nada da cultura do povo de Israel, mas ela ouviu falar. A Bíblia diz que ela ouviu falar de Jesus. E ela conseguiu, ela se prostrou, ela adorou, ela se humilhou na presença do Senhor. E quando uma pessoa se prostra, se humilha e adora,
responde. Porque lembra da história de Zaqueu? História de Zaqueu, Jesus disse: quando eu decido fazer, eu entro na vida da pessoa e faço o que eu quero fazer. Mas no caso dessa mulher cananeia, sirofenícia, não foi Jesus que entrou na vida dela, foi ela que entrou na vida de Jesus. Aí Jesus disse: mas quando a pessoa que entra no meu caminho, eu faço por ela até o que eu não tinha que fazer. Porque isso é fé. Jesus viu fé naquela mulher. Então, o que eu quero dizer hoje é: se você que tem um familiar que precisa ser liberto, porque essa filha precisava ser liberta e a mãe deixou ela em casa, não se sabe em qual condição, e foi buscar Jesus. Eu quero dizer hoje que você não se acomode em casa. Se você está em casa com alguém que precisa ser liberto, esse alguém não pode buscar Jesus, vai você buscar Jesus. Você precisa ser liberto do álcool, você precisa ser liberto da droga, você precisa ser liberto da prostituição, você precisa ser liberto da pornografia, você precisa ser liberto da depressão. Se essa pessoa não pode ir, se essa pessoa não vai, vai você buscar Jesus. Eu acredito que ela deixou essa filha em casa numa situação desesperadora, que no livro de Marcos disse: filhinha. O livro de Marcos é no capítulo 7, 24 e 30. Porque Marcos, ele só avisa, mas... 7:24-30. Sim, vamos ler também no livro de Marcos, que é a mesma história, mas é contada de uma maneira mais suave, que ele fala a mulher sirofenícia, que era o lugar que ela morava. Levantando-se, partiu dali para as terras de Tiro e Sidom, tendo entrado numa casa, queria que ninguém o soubesse, no entanto, não pôde ocultar-se. Ninguém podia ocultar onde estava Jesus. Como hoje, onde está a presença de Jesus, não se pode ocultar. É visível, se sente no coração, se sente na alma, no espírito. Porque uma mulher cuja filhinha estava possessa de espírito imundo, tendo ouvido a respeito dele, veio e prostrou-se aos pés. Essa mulher era grega, de origem sirofenícia, e rogava-lhe que expedisse de sua filha o demônio. Mas Jesus lhe disse: deixe primeiro que se fartem os filhos, porque não é bom tomar o pão dos filhinhos e lançá-los aos cachorrinhos. Ela, porém, lhe respondeu: sim, Senhor, mas os cachorrinhos debaixo da mesa comem as migalhas das crianças. Então lhe disse: por essa causa, por causa dessa palavra, pode ir, o demônio da sua filha já saiu. Voltando ela para casa, achou a menina sobre a cama, pois o demônio já havia deixado. Vejamos que Marcos suaviza mais essa mensagem, porque Mateus chamou ela de cananeia. Cananeia naquele período era como se alguém chamasse nós de pagão. Não era, era bastante prejudicativo, não era uma coisa bacana naquele tempo. Só que Marcos suavizou mais, ele chamou a mulher de sirofenícia, que era o lugar que ela estava. Então ele suaviza mais aqui, e aqui no final também ele conta essa história, que voltando ela para casa, achou-se sobre a cama, o demônio já havia deixado a menina. Então, porque a menina estava já dormindo, estava num estado tranquilo, porque não se sabe o estado que ela deixou essa menina. Aí a pessoa pensa: mas estava na cama dormindo? Sim, estava na cama dormindo, porque não se sabe quanto tempo essa menina não dormia, pelo fato que disse que ela estava endemoniada, não se sabe quanto tempo ela não dormia. Então se vê que ali ela estava tranquila, estava em paz, né? Porque Jesus já havia expelido o demônio dela. Então nós podemos entender nessa mensagem que os judeus não se misturavam com essas pessoas, porque eram idólatras, porque era isso, porque, enfim, mas Jesus, ele viu a fé dessa mulher, ela quebrou o protocolo. Essa mulher quebrou o protocolo, porque Jesus, como Jesus disse, quando eu decido fazer, eu entro na vida da pessoa e faço o que eu quero fazer, como fez na vida de Zaqueu.
Só que na vida dessa mulher, foi ela que entrou no caminho de Jesus e insistiu, e orou, e pregou, e se humilhou. Se humilhou na presença de Jesus. Isso que é importante. E Jesus, pessoal, agora não tenho argumento mais. Ou eu faço o que ela quer, ou ela não desiste mais, porque ela não tinha argumento pela necessidade que ela tinha da filha. Então, amados, vocês que têm um filho em casa, uma mãe quando ora com o filho, se a mãe ora com se prostra, se a mãe ora com todo o coração, se a mãe se humilha na presença do Senhor, o Senhor atende. Se o seu filho precisa ser liberto, procura o Senhor. Se ele não pode ir, vai você. Essa mãe deixou uma situação em casa, não se sabe como, porque eu acredito que deixou uma criança sozinha em casa, porque não diz por quem deixou, e também ninguém ia querer ficar com uma criança endemoniada. Eu acredito que ninguém ia querer ficar. Então, você sabe o coração dessa mãe, como chegou para Jesus, e como ela assistiu, como ela se humilhou. Jesus não falou, não falou palavra, e ela continuou ali. Ele falou, eu vim para os meus, para o povo de Israel, e ela continua ali. Não é bom dar o pão primeiro para os meus, não é bom dar o pão para os cachorrinhos. E ela continua ali, falando os cachorrinhos, como é que elas ligaram. Então ela se humilhou na presença do Senhor. É isso que nós devemos fazer. É se humilhar na presença do Senhor, clamar pela nossa família. Não podemos deixar nossa família sofrendo, nossa família sendo sofrendo com um tipo de como essa menina que está endemoniada, ou com depressão, ou pessoas que estão doentes. Procure Jesus. Ele está pronto esperando. Ele quer ver o seu coração. Se você entrar no caminho dele, ele vai te responder. Você vê que essa mulher não conhecia nada. Ela apenas ouviu falar de Jesus. Ela não conhecia Jesus, ela apenas ouviu falar. E ela largou tudo, e ela insistiu, e ela foi. Era, naquele tempo a mulher não tinha muito direito, não tinha muita voz, e ela foi no meio dos discípulos, no meio de Jesus, e insistiu, e clamou, e orou. E é isso que está faltando hoje na igreja. Muitas pessoas precisam ser libertas. Elas precisam dessa fé que teve essa mulher. De buscar Jesus. Busca Jesus para a sua família. Busca Jesus. Se você precisa, busca Jesus para você. Se é a sua família que precisa, busca Jesus para a sua família. Que Jesus pode curar, Jesus pode libertar, Jesus pode salvar. Ele está pronto para escutar. Porque Jesus mede a nossa fé. Jesus olha para o nosso coração. Nós podemos ver que, mesmo ela não sendo ali um deles, daquele período que Jesus não tinha vindo, ela para os judeus, e ela era como nós, gentil, Jesus não deixou de atender. Por isso, amados, essa mensagem é muito forte no nosso coração. Porque quando Jesus fala, mulher, imagina. Porque quando ele fala, mulher, ele viu o coração dela. Que aqui no versículo 28 diz, então disse Jesus, mulher, grande é a tua fé. Faça-se contigo como queres. E desde aquele momento a sua filha ficou sã. Imagina, amadas, para o coração dessa mãe. Que alívio. E ainda conheceu Jesus, que ela não conhecia. Estava acostumada já a adorar deuses estranhos, a ser uma idólatra. E nesse momento ela conheceu aquele que é o único que pode fazer tudo por nós. Só ele pode fazer. Só ele, porque tudo é ele, é para ele, e é dele toda honra e toda glória. Em nome de Jesus. Amém. Que a graça e a paz
paz de Jesus seja com todos vocês. Tenham uma semana abençoada. Amém. Di quanto grande Dio è e che Lui regna nel mondo.